foi depois de perder uma amiga, vítima de bala perdida no Complexo da Maré, que a vereadora Marielle Franco, PSOL, deu início à sua militância pelos direitos humanos. Na noite desta quarta-feira, 14, no entanto, a ativista de 38 anos foi silenciada. Ela voltava do encontro Jovens Negras Movendo as Estruturas, na Lapa, quando foi assassinada com 4 tiros na cabeça, no bairro do Estácio, na região central do Rio de Janeiro. O motorista do veículo em que ela estava também foi atingido por pelo menos 3 tiros nas costas e não resistiu. Apesar da imensa tragédia, a luta à qual Marielle tanto se dedicou em vida persiste. Saiba mais sobre essa mulher inspiradora. Da Maré para a Câmara, Marielle foi eleita com 46 mil votos, cria da favela da Maré, como ela mesma definia, e mãe aos 19 anos. Marielle se formou socióloga na PUC-Rio com o apoio de uma bolsa integral, e virou mestre em administração pública pela Universidade Federal Fluminense, UFF. Sua dissertação teve como tema, o PP, a redução da favela a 3 letras. Em 2016, ela se elegeu vereadora com um expressivo resultado de 46.502 votos, se tornando a quinta mais bem votada da cidade. Vereadora defendia os direitos humanos e lutava pelas minorias. Em apenas 1 ano e 3 meses como vereadora do Rio, Marielle apresentou 116 proposições na Câmara, sendo dessas 16 projetos de lei. A vereadora também levantava a bandeira do feminismo e tinha um expressivo trabalho a favor dos direitos humanos e das minorias. Ela presidia a Comissão de Defesa da Mulher na Câmara e havia coordenado a Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, ALERJ, ao lado de Marcelo Freixo. Marielle era uma mulher de coragem. A coragem guiava Marielle Franco em sua luta. 4 dias antes de ser assassinada, a vereadora denunciou a truculência dos policiais do 41º BPM, de Acari, considerado o mais letal do estado, nas redes sociais. Precisamos gritar para que todos saibam o que está acontecendo em Acari nesse momento. O 41 Graus Batalhão da Polícia Militar do Rio de Janeiro está aterrorizando e violentando moradores de Acari. Nessa semana, 2 jovens foram mortos e jogados em um valão. Hoje a polícia andou pelas ruas ameaçando os moradores. Acontece desde sempre e com a intervenção ficou ainda pior, escreveu ela no Facebook, por Vanessa Leme.